Hoje você vai conferir a parte 2 da nossa mega análise dos vídeos vazados da Rockstar Games. Se você não viu a parte 1 com os primeiros 45 vídeos, o vídeo é claro, tá ali no card. Então se prepara, inscreve-se no canal e ativa o sino das notificações para saber de mais novidades vazadas de GTA 6 e bora analisar os últimos vídeos. Seja bem-vindo e bem-vinda ao canal Marlon X Gamer. Vídeo 46. Nesse vídeo temos a Lúcia pilotando uma caminhonete vermelha. Ela acelera em direção a uma rampa que deveria jogar o carro por dentro de um outdoor de uma TV gigante, parecido com aquele que existe em GTA V, mas o carro bate na rampa, ainda sem física de colisão, fazendo a frente do carro ser destruída. A jogabilidade de carros parece bastante similar a GTA V, incluindo a deformação do veículo na batida, mas com mais fumaça saindo do motor. Esse vídeo é interessante porque dá pra ver o minimapa e ela passa por umas placas com nomes de locais do mapa. A rodovia em que ela dirige é a rodovia 97, que leva até as praias do norte e um lago chamado Leônida. Uma placa do lado diz que a próxima saída leva até a praia de Washington e um local estranho chamado Ekanfinaka. Vídeo 47. É um teste de animação com o Jason andando enquanto usa um rifle para proteger o rosto de tiros, como se estivesse no meio de um tiroteio e ele carrega uma escopeta nas costas. Vídeo 48. É o mesmo teste anterior gravado 5 dias depois, só que o Jason corre meio agachado e faz o movimento de proteger o rosto com uma arma invisível. Vídeo 49. Novamente é o mesmo teste de antes gravado algumas horas depois do vídeo 48. O desenvolvedor testa a animação entrando e saindo desse modo de usar a arma como proteção durante um tiroteio. Vídeo 50. Nesse teste vemos a Lúcia parada na calçada enquanto o desenvolvedor cria uma janela de testes. É possível ver diversos NPCs dirigindo carros pela rua, apesar de parecerem um pouco confusos. Alguns pedestres também caminham e as animações deles são mais fluidas e naturais que GTA V. Uma mulher para na faixa de pedestres enquanto mexe no celular. Vídeo 51. Aqui vemos a Lúcia segurando uma pistola e subindo em um banco de uma praça. Os gráficos estão mais bem acabados que os outros vídeos, mas o jogo roda com uma média de 7 FPS. Vídeo 52. É um teste de altura do agachamento. Vemos a Lúcia parada enquanto um policial atira nela atrás de um muro, com várias alturas diferentes. Ele se movimenta agachado e podemos ver que existem pelo menos 3 alturas para essa movimentação. Ele começa bastante agachado, numa parte mais baixa do muro, mas conforme vai andando para partes onde o muro é mais alto, ele vai ajustando o nível do agachamento dele, se levantando um pouquinho de cada vez até ficar completamente em pé. Conforme ele atira, a Lúcia vai ficando com marcas de bala e aparece sangue na câmera, no HUD, indicando a direção do tiro. Vídeo 53. Aqui voltamos pro teste do Jason se protegendo de tiros usando uma pistola na frente do rosto enquanto carrega um fuzil nas costas. Vídeo 54. Esse vídeo é curioso. Vemos o Jason parado no que parece ser o interior de uma boate durante alguma missão. Acontece uma cena na frente dele com 2 NPCs, um homem em pé gesticulando de forma irritada com uma mulher sentada numa poltrona. Graças ao próximo vídeo, o vídeo 55, sabemos que esse homem se chama Sam. Não dá pra entender o contexto dessa cena porque o vídeo é muito curto e já começa no meio do diálogo, mas no próximo vídeo a gente vai entender melhor o contexto das coisas. Quando o Sam se senta em outra poltrona, os 2 NPCs bugam ficando de pé em cima das poltronas, e também é interessante notar que o debug tem uma timeline de frames, provavelmente usada para cronometrar ou sincronizar a cena. Vídeo 55. Esse vídeo é uma continuação do anterior, como eu disse, gravada poucos minutos depois na mesma missão, onde vemos que essa boate na verdade é um clube de striptease chamado Jack of Hearts. As luzes são roxas e o Jason parece bem diferente, usando pela primeira vez uma camiseta em vez da regata e barba e cabelo branco.
A Lúcia tá parada na frente do Jason e podemos ver pelo minimapa todo o interior da boate, além de um ponto amarelo de objetivo que parece ser seguir um NPC, um homem negro. Também dá pra ver o indicador de outras missões disponíveis no mapa, um chamado WM e outro chamado YJ. Uma cena tá acontecendo, mas o jogador continua tendo o controle do Jason. Um homem e uma mulher conversam, e a mulher parece ser uma das dançarinas do local. No HUD, aparece uma mensagem no canto da tela que diz: novo contato, Billy, que deve ser esse personagem masculino que os dois protagonistas devem seguir. E mesmo que não seja, nós vamos chamar ele de Billy daqui pra frente pra não ficar confuso. Depois do Billy conversar algo irrelevante com uma dançarina, ele começa a subir algumas escadas depois que um segurança remove uma faixa de contenção do caminho. É possível ver que a Lúcia se movimenta de uma forma que não parece ser controlada por uma inteligência artificial, mas sim outro jogador. E isso me faz acreditar que algumas missões do modo história de GTA 6 vão ser co-op, com dois jogadores, cada um controlando um protagonista diferente em tempo real, algo que a gente já especulava. Enquanto eles andam, o Billy fala: galera, vocês chegaram na hora certa. Lembra que eu falei que eu tava tentando entrar na cena musical? Bubi e eu fizemos uma parceria. Ele pagou o estúdio e eu consegui os artistas. No canto da tela aparece: novo contato, Airbnb Sean. E depois um aviso de uma nova mensagem em um aplicativo chamado What Up. O Billy anda até um DJ numa picape que grita: ei, onde tá a minha bebida? Da qual o Billy responde irritado: cara, o que eu pareço? Já que ele não é o garçom do DJ. O Billy discute um pouco mais e sai andando até um lounge ali do lado, onde começa a tocar outra cena, a mesma do vídeo anterior com o Sam, onde entendemos melhor o contexto da cena. Uma dançarina faz pole dance nesse lounge e o Sam fala irritado com a mulher sentada na poltrona ao lado. A mulher diz: eu juro, baby, não aconteceu nada. E o Sam responde gritando enquanto se levanta da poltrona: você acha que eu nasci ontem, p***? O Billy intervém na discussão dizendo: ei, Sam, ela é uma das boas, acredite em mim. O Sam responde: bom é inteiramente relativo. Nunca se apaixone, não vale a pena. O Billy fala: o Sam parece que saiu de um filme de mafiosos logo antes de acontecer o bug que eu mencionei no vídeo 54, onde os dois NPCs ficam de pé nas poltronas. O Billy sai andando e é seguido pela Lúcia, e assim acaba esse longo vídeo. Vídeo 56. É um teste de texturas de roupas. Vídeo 57. O Jason tá agachado e o desenvolvedor começa a tocar uma animação dele correndo assustado alguns metros e se agachando novamente. Vídeo 58. É um teste de veículos. O Jason tá num aerobarco, um tipo de barco bastante comum na Flórida que tem uma hélice gigante na parte de trás que dá propulsão pro barco. O desenvolvedor parece que está testando as hélices e a forma como as pás giram. Vídeo 59. Parece ser o trecho de uma missão ou evento aleatório. O Jason tá parado do lado de uma piscina e na frente dele tem dois caipiras conversando. Um sentado numa espreguiçadeira e o outro de pé do lado de uma piscina. O sentado diz: tô só vendo esse vídeo que a Shanice postou no Life Invader. Da qual o outro responde: claro, pro Jay Norris fazer download do seu cérebro e vender pros chineses. O que tá sentado diz: qual é, não começa com essa merda de novo. E o Jay Norris tá morto, cara. Da qual o outro responde: ah tá, ele morreu? Assim como tem um país chamado Finlândia e um pote de ouro no fim do arco-íris. Não f***. São pessoas pequenas usando colares pequenos ao redor do pescoço, enfiando merda na nossa goela até a gente começar a gostar do gosto. O outro diz: meu Deus, ele vai começar de novo. E o conspiracionista continua: não deixe esses desgraçados serem seus donos. Joga essa merda no chão, saia da gaiola, tô certo? E o desenvolvedor pausa o teste. Dá pra ver que o HUD do jogo já mostra as legendas de todo esse diálogo. Vídeo 60. É um vídeo indecifrável com o desenvolvedor mexendo em um menu chamado editor de conteúdo. Na lista do menu tem alguns eventos de teste. Ao fundo é possível ver partes da cidade de Vice City, incluindo as paródias do estádio e de alguns prédios que eu vou mostrar com mais calma em um futuro vídeo. Vídeo 61. É mais um teste do Jason agachado usando o braço como proteção em tiroteios, mas dessa vez segurando um taco de beisebol na outra mão.
vídeo 62. É a continuação do vídeo anterior, só que gravado 2 horas depois. Vídeo 63. É um teste muito interessante das funcionalidades no interior de veículos. O desenvolvedor ajusta a posição dos protetores tapa-sol dentro de um carro, além do espelho retrovisor interno. Vídeo 64. Outro teste de funções no interior dos carros. O desenvolvedor ajusta os pedais de acelerador e freio do carro, bem como a altura e a distância do volante. Vídeo 65. Ainda testando os veículos, vemos o desenvolvedor ajustando os bancos dentro do carro, mexendo na altura do banco e na distância do volante, além do encosto. Vídeo 66. É um teste do drop das armas. O Jason carrega 2 armas, uma pistola e um rifle de assalto, e o desenvolvedor abre a roda de armas para dropar elas apertando X. Para pegar novamente a arma do chão, ele aperta triângulo. O jogo desacelera o tempo quando a roda de armas é aberta. Vídeo 67. É um teste muito interessante onde vemos a troca de personagens. A Lúcia está sentada no sofá e o Jason está de pé, ambos dentro de um quarto. O desenvolvedor aperta direcional para baixo, que troca para ela instantaneamente, mas buga ficando de pé em vez de dar o controle para o jogador com ela ainda sentada. Depois ele volta para o Jason e sai andando pela porta e lá fora aperta para voltar para Lúcia dentro do quarto. Vídeo 68. Mostra um menu com uma lista de eventos que podem acontecer no mundo do jogo. Essa lista tem 1.367 eventos diferentes. Vídeo 69. É um teste de eventos do mundo onde a Lúcia é vista no que parece ser uma festa na piscina de um hotel. Vídeo 70. O Jason vem correndo até um NPC e tenta dar um soco nele, mas erra. É possível ver que a animação de dar soco é diferente do GTA V e parece mais lenta, bem parecida com Red Dead Redemption 2. Vídeo 71. O Jason vem correndo até outro NPC e dá um soco que atinge uma mulher, mas ela não cai ou pouco reage, apenas sai correndo. Vídeo 72. O Jason está dentro do mar e dá alguns mergulhos. A animação dele mergulhando e a textura da superfície da água são bastante parecidas com o GTA V. Vídeo 73. Vemos o desenvolvedor mexendo em algum menu editor de scripts de eventos aleatórios pelo mundo. Vídeo 74. Uma personagem carrega um NPC nas costas e corre alguns metros. Vídeo 75. É um teste de colisão e animação ao abrir portas. Vemos a Lúcia passando pela porta de uma loja num posto de gasolina algumas vezes, colocando o antebraço na porta para empurrar ela. Vídeo 76. Vemos a Lúcia abrindo a porta de uma caminhonete e entrando nela. A câmera dá uma bugada vindo do lado de fora do veículo para dentro, como se estivesse em primeira pessoa. Vídeo 77. Parece ser o trecho de gameplay de uma missão onde a Lúcia está na traseira de uma caminhonete dando tiros de fuzil contra 2 viaturas da polícia perseguindo o carro. Uma das viaturas bate em umas pedras e fica para trás. Vídeo 78. A Lúcia está no banco do passageiro com a visão em terceira pessoa, mas dentro do carro. Ela aponta uma pistola para o vidro traseiro do veículo, com o desenvolvedor testando a câmera. Vídeo 79. É um teste das tarefas de um NPC policial. Ele pega cover na esquina de um beco e aponta uma pistola. Vídeo 80. Vemos o Jason mirando uma pistola debaixo d'água, enquanto o desenvolvedor move ele em círculos. Vídeo 81. A Lúcia está dentro de uma boate, a mesma do clube de striptease dos vídeos 54 e 55. Tem dançarinas no pole dance, vários clientes e a Lúcia passa andando pelo interior do local até um bar e depois sai pela entrada. Vídeo 82. É um teste do editor de cenários. O Jason está de pé e o desenvolvedor parece apontar um bug, onde ele tenta posicionar um boné numa parte do cenário que fica pulando e bugando. Vídeo 83. É o mesmo teste do editor de cenários, gravado no dia seguinte, com uma caixa que o desenvolvedor tenta posicionar num gramado de um jardim, mas o objeto fica pulando e bugando também. Esse é um dos poucos vídeos gravados numa máquina com a placa de vídeo RTX 3060 Ti,
apesar de ter apenas 8 GB de RAM. Vídeo 84. Outro teste do editor de cenários, com o desenvolvedor posicionando um NPC de gangue encostado numa parede. Dessa vez, não tem nenhum bug aparente. Vídeo 85. É um teste de tiro bem curioso com uma das novas funções. O Jason está sentado no banco traseiro de um carro, numa quadra de tênis, e coloca metade do corpo para fora da janela do veículo para mirar com um fuzil, inclusive conseguindo mirar por cima do teto do carro. Ele consegue fazer um giro de 360 graus, podendo atirar em todas as direções. Vídeo 86. É um teste de animação com o Jason andando e correndo. Ele começa andando e depois dá umas corridinhas. Quando ele corre, a câmera aumenta um pouco o FOV. É interessante notar como a animação parece um híbrido entre os dois últimos jogos da Rockstar, bastante fluida e natural como Red Dead Redemption 2, mas mantendo uma certa velocidade de resposta maior como em GTA V, achando um balanço entre o realismo e a praticidade. Vídeo 87. Vemos a Lúcia sendo usada para testar animações de andar. Ela alterna entre pelo menos duas velocidades diferentes de caminhada. Vídeo 88. Vemos novamente a Lúcia, dessa vez usando uma mini saia, enquanto o desenvolvedor testa as animações dela andando. Mais uma vez, eu posso descrever essa movimentação dela como sendo um meio termo entre GTA V e Red Dead Redemption 2. Vídeo 89. É o mesmo teste anterior com a Lúcia andando, mas dessa vez dando umas corridinhas também. O desenvolvedor pode estar testando a movimentação dela, mas também pode estar testando a física de tecido da mini saia que ela está usando. Vídeo 90. Esse é o único dos 90 vídeos que não tem uma data ou hora de quando foi gravado, por isso eu coloquei aqui no final. Para finalizar, o último vídeo vazado mostra um boneco de teste todo verde andando meio curvado, como se tivesse num modo furtivo. Mas isso finaliza a nossa mega análise de todos os 90 vídeos vazados do desenvolvimento de GTA 6, divididos aqui nessa série em duas partes. Lembrando de novo então, se você não viu os primeiros 45 vídeos, clica ali no card. Em breve, a gente vai ver mais algumas análises focadas em outras coisas que eu propositalmente deixei de fora dessa série de dois vídeos, como novas funcionalidades confirmadas, além dos meus comentários, já que eu tentei me abster de comentar um pouco nessas análises, então eu vou fazer mais comentários nesse próximo vídeo, e também uma análise de mapa e cenários, fazendo comparativos entre a Vice City de GTA 6 com a Miami da vida real. Se você curtiu o vídeo, deixa seu like, se inscreve no canal para não perder mais nenhum vazamento de GTA 6 e ativa o sino das notificações. É isso aí, pessoal, valeu por assistir e como sempre, a gente se vê na próxima. Falou então, até mais.